As prévias carnavalescas de Maceió começaram neste domingo com o Carnaval de Edécio Lopes, no espaço Maceió é Massa, localizado no estacionamento do antigo Alagoinhas, na Ponta Verde. Foliões de todas as idades caíram no frevo ao lado do boneco gigante, que homenageia o radialista e compositor de marchinhas de carnaval Edécio Lopes. Depois do bloco, neste domingo, os eventos seguem nos dias 4, 5, 10 e 12 de fevereiro. Nos dois primeiros finais de semana de fevereiro, será a vez dos desfiles de blocos tradicionais da capital lagoana, como a Turma da Rolinha, Bloco do Rei e Pecinhas. O Pinto da Madrugada, o maior bloco carnavalesco e patrimônio imaterial da cultura de Alagoas, anunciou que fará seu desfile no dia 11 de fevereiro e promete animar 400 mil foliões.